Fala aí pessoal, começando mais um vídeo, Bidu Vlog na área. Hoje eu trouxe o Rai aí, que ajudou eu a cumprir alguns desafios que vai estar nesse vídeo. O canal dele vai estar na descrição aí, apesar que ele não faz mais vídeo, então vambora. Ah, primeiramente já deixa seu like, já deixa mais desafio nos comentários abaixo que eu vou estar pegando pra cumprir. Porque esses desafios que eu cumpri aqui são foda e eu quero mais foda ainda. Mentira, eu não quero foda não, eu quero desafio aí pra mim estar cumprido aí. Então é nóis, vamos lá. Bora pro primeiro desafio. Pra quem é surdo? Vou fazer os bagulho aqui. Ele vai fazer os bagulho pra quem é surdo. Então, próximo desafio. Vania Bueno. Desafio você a comer ovo cru. Vamos cumprir esse desafio. Então, pessoal, o ovo tá aqui. Você vai quebrando aqui, ó. Deixa que eu faço pra você, mano. Não, você vai, não, você vai estragar o ovo. É pra comer o ovo. Não, mas eu vou enfiar nessa boca. Bagulho. Comer com casca e tudo? Vai? Não. Vai? Não. Vai? Não. Vai, eu desafio. Sai, ai! Eu desafio. Não, é uma moça que me desafiou, não foi você. Aí, Vaninha. Passa seu lado. Olha só. Boa! Engole, engole. Já engoli, já. Engole. Acho que nojo. Ué, você como é? Ma Oliver Alves, desafio você a explorar um lugar abandonado, casa, fábrica, etc. Então, pessoal, esse vídeo aí, esse desafio, eu estou planejando para pegar um dia inteirinho, que eu com meu amigo tá planejando aqui, ó, eu, meu amigo Raí, e mais os meus outros dois amigos, se nós estamos planejando aí para entrar numa casa. Um cemitério. É, nós vamos fazer umas coisas aí. Uns balões, na verdade. Então, né, tá planejando uns bagulhos certinho aí pra entrar numa casa abandonada, mas daí vai estar pro próximo vídeo e bem longe ainda, porque nós vai planejar tudo dentro, então é nóis. Mas nós vai cumprir esse desafio aí, só tô deixando ele separado. Então, bora para o próximo desafio. K Vitória, desafio com a camiseta com água. KKKKKKK. Bora cumprir esse desafio aí também, pessoal. Ah. Vamos cumprir o desafio, pessoal. Ah, vai logo. Tô solteiro aí, galera! Oh! Mas qual que eu vou colocar sua cabeça na camisinha ou na cabeça? Vai! Que inferno! Olha só, ó! Ó, a última vez que eu vou tentar esse negócio, se não der certo, não deu! Ó, tô solteiro! Qualquer coisa foi o Raí! Raí é burro! Vai, vamos! Aê, cabeça de lâmpada! Alan Silva, eu desafio você a depilar o seu corpo com cera quente. Bora cumprir esse desafio. Ó, isso aqui ó, é o melhor indicado pelos mercados, pelos dentistas. Acho que é do banho, fica do banho. Ó, meu. Nossa! Mano, isso é a melhor coisa que eu tô fazendo na minha vida, velho. Vai doer, pessoal, mas eu vou cumprir o desafio porque eu sou hardcore. Isso é a melhor coisa. Não, mas passa igual homem, mano. Calma, filho. Calma. Você quer sofrer? Você vai sofrer, mano. Nossa. Você vai puxar algum demônio esse negócio, né? Ih, é comigo. Bagulho comigo é hardcore, tá ligado, filho? Quer fazer o bagulho, vai fazer sem doer? Vai doer pra caralho mesmo, se foda. Vamos lá, né? Vamos lá. Vamos ver o que vai dar, hein? Aí tratamentos, hein? As mulheres que não querem ficar tão bonitas, cara. Quer pagar barato, vem comigo, ó. O cara falando coisa aleatória. Se foda. Ó. Tá bom, mano? Não, fica doer, vai doer. O cara tacou o pote inteiro lá. Calma aí. Calma aí. Que é profissional, que é muitos cursos, tá entendendo? Ó. Sai, mano, pá. Tá doendo? Eu sei. É pela espadadinha, pro pelo ficar mais aderido à pele central, fisionamaral. Ó, essa aqui é... Vai logo, velho. É raiz da vida, inventando o nome. Ó. Se liga, homem. Ó, galera, ó. Acho que a cera nem é cera. Você tem que fazer isso aqui para o vértice. Para o vértice da cera, para... Tira com força, rápido. Ó, ah, quem quiser pila aqui, ó, estamos doando, hein? Estamos doando.
Vamos lá, galera. Vamos tentar outra pena, hein? Ó, meu pé é mó bonitão, mano. Olha. Ó, vou dar uns puta de um zoom. Ó, agora você já sabe como que é fazer, né? Puxar com força. Calma aí, calma aí. Rápido. Ó, eu que sou o profissional aqui. Você é o cliente. Aquele estapinho de leve, tá ligado? Ó, senta bem que eu tô de louco, porque puta nu. Opa! Opa! Ó, Adriano, isso aqui é a parte do tratamento. Não pensa que eu tô abusando, você não, viu? Parte do tratamento, velho? Tá louco, tá doendo, mano. Mas é pra doer. Ai! Ó, você não é meu amigo, não. Você é muito gay, velho. Puxa com força. Manicure aqui, hein? Então, pessoal, desafio cumprido. Deixa só esse aí. Isso aqui merece bater like, hein? Caralho, pô. Não foi à toa, não. As duas pernas ainda, mano. As duas pernas porque eu sou hardcore. Merece bater like, então vamos lá. É o like. Então, pessoal, desafio cumprido. Se você gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal se você não é inscrito. O canal do Rai vai estar na descrição aí abaixo. Então é nóis, deixa mais desafio aí no comentário. Eu tô passando mal, esse ovo não fez bem pra mim não. Então deixa desafio aí no comentário abaixo aí que eu vou estar pegando mais desafio pra cumprir. E é nóis, até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo e é nóis, falou, tchau, tchau. Vai, para!